pessoas desinibidas dizem o que pensam. Você é uma mulher sem vergonha. Não tem vergonha. Bastante envergonhada, por sinal. Cheio louca, minha frangota. O vôlei exige boa intuição. Na hora H, a senhorita sobe que é uma beleza. O vôlei sim. Não pode. Algumas atletas jogam com brincos. Na hora de colocar, você atarracha com jeito? Eu nunca de encaixe. Se a jogadora é malandra, às vezes a saída dela é alargadinha. Eu largo bastante. Existem jogadoras que não fazem justiça. Você é muito justa. Justamente. A adversária abre um buracão no meio. Onde você mete o garoto. Faço tudo pra ganhar. Bolsas femininas costumam vir com um selo de garantia. A sua ainda tem selinho?